Eles representam apenas 5% do total de donos de terrenos vazios em Londrina. Mas é para eles que a CMTU direcionou uma notificação coletiva. É que esses proprietários não estão limpando e roçando seus lotes. E a consequência é o mato alto. É muito verde, mais até do que se gostaria. Com o clima típico de verão, o mato cresce rápido. E tem muito terreno dando dor de cabeça à vizinhança. Por isso, a CMTU fez uma notificação coletiva em diário oficial. A limpeza e roçagem deve ser feita em 15 dias. O prazo vai até o dia 26. Depois disso, a CMTU pode executar o serviço através de uma empresa terceirizada e cobrar no IPTU. São 46 centavos por metro quadrado roçado, R$ 2,00 por metro quadrado de multa, mais 10 centavos de taxa de administração. A gente não é jardineiro desse pessoal, então quer dizer, a CMTU, ela tem todas as, com essa chuva nós temos bastante praças e bastante, o mato está bastante alto, né? Então e com o contingenciamento, nós temos a metragem reduzida. Então veja bem, a gente vai estar tendo que pegar pessoas nossas, que já estão fazendo isso, para fazer os terrenos particulares. Não é? Então não é muito coerente, mas é necessário, porque quem não fizer, a CMTU fará, não é? Por quê? Porque as endemias continuam, perigo de segurança, etc. No ano passado, a CMTU fez a limpeza em 2.411 lotes, totalizando quase 1.240.000 metros quadrados. Para se ter uma ideia, num terreno de 250 metros quadrados, a conta chega a R$ 626,50, mais caro do que um serviço particular. Quem quiser também pode fazer denúncias para fiscalização a partir do dia 26. O telefone é o 3379-7900. E para tentar diminuir esses problemas, a CMTU estuda mudanças na lei para aumentar a punição e para trocar mato por grama. Para que as pessoas sejam estimuladas a plantar nos seus lotes a grama de jardim. Tá? Parece uma atitude simples, mas em que muitas cidades já no país está sendo aplicado e que funciona muito bem, o efeito é fantástico. Ele vai estar economizando, inclusive, o dinheiro dele, deixando a cidade bonita e com a manutenção extremamente fácil de se fazer, né?